Vamos andar descalço. Oi. Vamos andar descalço. Andar descalço? Por quê? É gostoso. O senhor já andou descalço? Já. Não é gostoso? Bom, isso que é. Ah, vou pisar ali agora no geladinho, depois isso, vai. E se você pisar num prego também? Não, pezinho. Tadinho do prego, eu quebro ele. Você quebra ele? Quebro. Sou pesado, ó. Sou pesado. Ei, menina. Mas vamos, ó. Pé no chão. Aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Boa semana. Ó, o dog. Ele tá com o pé no chão. Ó. Você pisa no molhado. Tutorial. De como andar descalço. Você pisa no molhado, ó. Tá vendo? Ó, que gostoso. Aí você vem e marca seu pé. Olha lá. Mas é bom. Ó, onde tá aqui meu sapato? Não sei se, ó. Então descanso pro sapato, né, coitado? Não é verdade?